Mira, achei o painel. Me conecta e eu localizo o Espinosa pra você. Tá dentro, Mira. Listo. Fica perto do painel ou vou perder a conexão. Todas as unidades, o inimigo conseguiu acessar a rede. Tentando, moça. Isso vai fazer barulho. Tem muita mão negra aqui. Tô vendo aqui a segurança. Mais uns segundos e depois você vai, Rico. Tô procurando o cara. Tudo bem, sem pressa. Pronto, achei. A sala dele fica quase no topo da torre. Tudo isso, e ele tá lá no topo do... Duvido que ele ainda não tenha morrido. Esse não é um homem comum, Senhor Espinosa. Não. É melhor a gente garantir. Sim, Senhor Espinosa. Vamos ver o que o Projeto IAPA pode fazer. Que tal? Sim, Senhor. Vai levar alguns instantes para o núcleo alcançar força total. Nessa que consegue mantê-lo ocupado até lá? Aqui é a Comandante Morales. Temos uma ameaça aqui. Ative as defesas do IAPA. Acione as torres de artilharia. Aquela mulher, com o Rico no aeroporto. É quem eu tô pensando? É sim. Cuide disso, por favor. Com prazer. Não
Rico, aqui é a Mira. Vai, responde. Mira. Responde, Rico. Vai, responde. Mira. Rico. Ai, meu Deus, você tá vivo. Perdi o sinal do seu GPS. Pois é. Meu gancho foi pro saco. E o traje planador, paraquedas e algumas costelas. Vou precisar de uns consertos. Tenho ferramentas em El Abismo. Onde você tá? Numa floresta. Eu sei lá. Tô mandando minhas coordenadas. Espero que funcione. Recebi. Até daqui a pouco. Merda. Ficar sem o meu gancho é como perder um braço. De volta aos postos. O inimigo fugiu. A gente precisa comemorar. Eu te conto à noite. Parece que esse é o lugar. A gente merece. Até mais. Eu nunca vi nada igual ao Iapa antes. É, talvez a Mira tenha razão. Pra que fazer isso, cara? Mira, tô em El Abismo. O povo daqui não deve ter medo de altura. Sei que você não tem. Não, mas normalmente eu tenho um paraquedas. Ei, ô, babaca! Semana que vem, problema. Sim. Alguém tá de mau humor. Você viu aquela tempestade de ontem? Eu sei uma boa noite de dança. Merda! O que houve? Tá tudo bem? Ah, tudo. Helicóptero da Mão Negra. Isso não é bom. Esvaziou rápido. Metade dos habitantes daqui tá tentando fugir do Espinosa e da Mão Negra dele. Você tá vendo eles? Não, ainda não. Entra aqui, agora! Cadê o meu filho? Você tá um caco. Água? A Mão Negra tá inspecionando a vila. Isso sempre acontece? Ah, quase nunca. Vai ver, alguém atacou a base meteorológica. Ferramentas? Obrigado. Eu não sei se dou conta do projeto IAPA sozinho. De acordo.
Tô dizendo que eu tava errado. E você tava certo. Isso é um sinal de socorro? Eu achei que você não tava mais com a agência. Me ajuda com isso, vai. E aí, o que a gente faz com o Yama? Com a nevasca e as torres de artilharia, eu não chego nem perto. Eu tenho algumas ideias. Vai, fala. Espera. Escuta. Suas ações nos próximos minutos podem determinar o destino dessa comunidade. Eu sou a Comandante Morales. Eu tolerei El Abismo por anos. Para manter a ordem e a justiça em Solis, eu permiti que esse lugar servisse de refúgio para os criminosos e desamparados. Mas ontem à noite, um ataque terrorista foi lançado contra a instalação do Projeto Yama. O culpado foi ajudado por uma conspiradora dessa vila. Quem é essa? Gabriela. Ela matou meu tio quando eu era criança. Ela sabe que a gente está junto nessa. Se não me entregarem Mira Morales imediatamente, serei forçada a conduzir uma investigação exaustiva. Revistaremos todas as casas, checaremos a identidade de todos os cidadãos. E toda transgressão será punida rigorosamente. Você. Luiz? Cadê a Mira? Cadê? Eu preciso impedir isso. Gabriela! Solta ele, prima! Pelo menos você não é covarde. O seu pai teria nojo do monstro que você se tornou. Vocês dois, traidores, podem discutir sua decepção juntos, na prisão. Bota ela no helicóptero. Mira! Ei, parado! Acho que começamos uma rebelião. A gente não tinha que meter esse povo nisso. É deles que precisamos para derrubar o Projeto Yapa. Bom, vão precisar de mais armas. Isso! Tem uma fábrica seguindo a estrada daqui, abandonada. Casquillos Vacíos. Ela fabricava as armas da Mão Negra anos atrás. Vamos conferir, então. Luiz, não é? Organiza essa gente. Quem quiser enfrentar a Mão Negra vai ter que lutar. E aí, tá